crop to grow and for him to harvest it. Para que ele possa ver a sua plantação crescer e ele poder fazer a colheita. He cannot make it come one day sooner. Could not bring it one day sooner. Ahead of time. E o fazendeiro não pode forçar a colheita na vida do tempo, nem mesmo um dia antes do tempo. The seasons come. As estações vêm. No one can stop them. E ninguém pode parar isso. Winter, inverno, summer, verão, autumn, spring. Outono e inverno, ou e primavera. The seasons come. As estações vêm. And no one can change it. E ninguém pode mudar isso. So Jesus was talking to his disciples one day. Então certa vez Jesus estava falando com seus discípulos. They asked him, when was his return? E eles perguntaram aos discípulos, quando é que Jesus retornaria? What would be the signs? Quais serão os sinais? How would they know? Como é que eles saberiam disso? Jesus said there will be signs. E Jesus disse, haverá sinais. And he told them of all the things that were going to happen in the world. E Jesus começou a dizer tudo aquilo que aconteceria no mundo. Wars everywhere. Guerra em todos os lugares. Famines. Fome. Earthquakes. Terremotos. We right now see that the terrorism is all over the entire world. E agora nós temos visto que o terrorismo está sobre todo o mundo. And he told them all that was going to take place. E Jesus então disse ali aos seus discípulos tudo o que aconteceria. But then he said something very, very important. Então Jesus disse algo muito, muito importante. And most people today, e muitas, a maioria das pessoas hoje do not remember what he said. Não se lembra o que Jesus disse. And he said this. E Jesus disse isto. Learn the lesson of the fig tree. Aprendam a lição da figueira. To most of you, that means nothing. Para a maioria de vocês, isso não significa nada. But that parable of the fig tree is the answer to the end. Mas esta parábola da figueira é a resposta para essa questão do fim. And all his disciples, like you. E todos os seus discípulos, como você, assim como você é um discípulo, they wondered what he was talking about. Eles ficaram pensando sobre o que Jesus estava falando. He said, the generation, Jesus disse que a geração that sees the fig tree, que veria a figueira, sees the fig tree bud. Que veria a figueira brotar. Né? Now this is what that means. A figueira brotar, não, a figueira dá flores, né? Folhas. Where I come from. Lá de onde eu venho, we have hard winters. Nós temos invernos bastante rigorosos. And one of the things that happens, e uma das coisas que acontece, all the trees die. É que todas as árvores morrem. They lose their leaves. Elas perdem todas as suas folhas. And they are dead for the whole winter. E aí elas passam todo o inverno praticamente mortas. And we would look for the spring to come. E então nós ficamos ansiosos, desejando que venha a primavera. But we could not make it come any sooner. Mas nós não podemos forçar a primavera a chegar antes do tempo. But one day, mas um dia, we would walk outside, nós saímos da nossa casa, and all the dead trees, e todas aquelas árvores mortas, were covered with little red buds, estavam cheias de pequenas folhinhas. When we saw the green buds, quando nós vemos aquelas folhinhas verdes, we knew life was coming back into the tree. Nós sabemos que a vida está voltando de volta à árvore. And that spring was coming. E que a primavera está chegando. And we knew this. E nós sabemos disso. And Jesus said this important thing. E Jesus disse isto que é muito importante. The generation that sees the fig tree, a geração que vê esta figueira, come back to life, voltar à vida, will be the generation. Será a geração. Listen now. Escute agora. They will be the generation in which he will return. Ele disse que a geração que vê a figueira brotar, esta será a geração que verá ele voltar. Now you ask anyone.
Então você pode perguntar a qualquer pessoa. Aqui mesmo. How long is a generation? Quanto tempo dura uma geração? And you will get many answers. E você vai ter muitas respostas. I would say you will get some answers here. Eu diria que vocês teriam algumas diferentes respostas aqui mesmo. Does anyone know how long a generation is? Alguém aqui sabe quanto tempo dura uma geração? Can you tell us? 70 years. 70 years. Anybody else? Alguém mais? 40. Eli. Many people say 40 years. Muitas pessoas dizem 40. Up to 100. Até 100. This gentleman. Este mancebo aqui. Is the first man. É o primeiro homem. That I have met. Que eu tenho encontrado. That had the right answer. Que tem a resposta correta. In the book of Psalms, the 90th chapter. No livro de Salmos, o Salmo 90. It says God has allotted to man. Que diz que Deus deu ao homem. 70 years. 3 vezes 10. That is 70 years. 3 vezes 20, né? 70 years. 70 anos, na verdade. Or more if they have the strength. Ou mais se ele tiver força. This is what the Bible says. É isso que a Bíblia diz. But remember, when you were your generation. Então se lembre, quando você estava na sua geração. It does not mean that you were dying when the last of your generation is passing. Isso não significa que todos aqueles que nasceram na sua geração vão morrer antes de você morrer. But it is important to remember. Mas é importante saber generation is. O que é uma geração. Now many people have predicted his coming. Então muitas pessoas já tentaram prever a volta de Jesus. And every one of them were wrong. E todos eles erraram. But now I want to tell you this. Mas agora eu quero te dizer algo. With God's Holy Spirit here. Pelo Espírito Santo que habita aqui, que está aqui. Help you understand. Eu espero que você compreenda. The people who were born in 1948. As pessoas que nasceram em 1948. Were the generation. Eles são a geração. That he was going to return in. Na qual Jesus irá voltar. And he also said. E Jesus também disse. Very important. Isto é muito importante. This generation. Esta geração. Will not pass away. Não vai acabar. Before he returns. Antes dele retornar. That means. Isto significa, irmãos, this generation has almost reached its 70 years. Que esta geração está quase alcançando os 70 anos. Now because everyone else was wrong. Agora, porque a maioria das pessoas estava errada. Is the Bible wrong? A Bíblia está errada? No. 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 The Bible predicted years ago. What would happen to the nation of Israel? A Bíblia já previa muitos anos atrás o que aconteceria com a nação de Israel. The Romans came in. Os romanos chegaram. Destroyed Jerusalem, the temple. Destruíram Jerusalém, destruíram o templo. And sent the Israelites as slaves. E enviaram os israelitas como escravos. They were 100% right. Eles estavam 100% corretos. And they will be 100% right. E eles estarão 100% corretos. On his return. Sobre o seu retorno, os sinais, né? You are not the generation. Você não é a geração. Unless you were born in 1948. A não ser que você tenha nascido em 1948. But you are living in that generation. Mas você está vivendo nesta geração. And that generation. E esta geração. Is fast. Está rápida. Passing away. Está rapidamente passando. And remember what I said. E lembre-se o que eu estou te dizendo. Jesus said. Jesus disse. That generation. Que esta geração. Would not pass away. Não vai passar. Before he would return. Antes que ele retorne. Glória a Deus. Right now. Agora mesmo. You are living in a day. Você está vivendo em um dia. When this event, quando este evento may happen at any moment,
pode acontecer a qualquer momento. We do not say it is soon. Não estamos dizendo que vai ser muito rápido. We say it is imminent. Nós dizemos que é algo iminente. Imminent means algo iminente significa any moment. Qualquer momento agora. Jesus told his followers, Jesus disse aos seus seguidores, be ready. Estejam prontos. For at such an hour you think not. Porque ele virá na hora que você não pensar. I am coming. E aí ele virá. When he comes, quando ele chegar, it will be like the blinking of an eye. Será como um piscar de olhos. It will be instant. Será um instantâneo. While I have stood here talking to you. While I have stood here talking to you. É, agora mesmo, quando eu estou falando para vocês. Não fala inglês. While I have been talking to you, enquanto eu estou falando com vocês, you have not seen my eyes blink. Vocês não perceberam meus olhos piscando. You're all looking at me. Vocês estão todos olhando para mim agora. But you never saw my eyes blink. Mas vocês não perceberam meus olhos piscando. Now you can stare. Agora você pode because olhar. My eyes do blink. Porque meus olhos realmente piscam. And your eyes blink. E seus olhos piscam. But it is like this. Mas é assim, ó. Instant. Instantaneamente. And Jesus said, e Jesus in disse, a twinkling of an eye, que será como um piscar de olhos. It will happen. É que vai acontecer assim rápido. And what everyone here needs to know, e o que cada um aqui precisa saber. There will be no time. Não haverá tempo. Not one second. Nem um segundo. To get things right. Para ajeitar as coisas. If you are not ready. Se você já não estiver pronto. You are to be ready now. Você tem que estar pronto agora. He said, as a thief comes in the night. Será como um ladrão que vem à noite. Will my coming be? Será a minha vida como um ladrão que vem à noite. Não haverá avisos antes. All the warning you are getting is now. Todo aviso, toda advertência que você está tendo é essa agora. And if you are not ready, e se você não estiver pronto, you'll be left behind. Você será deixado para trás. When God removes his church, quando Deus remover a sua igreja, the next day, o próximo, o dia seguinte, the world will be asking, o mundo vai estar perguntando, where did all these people go? Para onde foi aquele povo todo, barulhento? The world, the government will say, o governo vai dizer, aliens from space came. Alienígenas do espaço vieram e levaram eles. Because they do not know. Porque eles não conhecem. But there will be people there that will know. Mas haverão pessoas aqui que conhecerão o que aconteceu. Every person that has sat within a church, todas as pessoas que estavam sentadas nas igrejas, and heard the message of Jesus' return, e ouviram a mensagem de Jesus que iria voltar, and they were left behind, e eles foram deixados para trás, they will be able to say, eles serão capazes de dizer to all the other people, para todos os outros, as outras pessoas, we know, nós sabemos where they're gone, para onde eles foram. They are with their Father in heaven. Eles estão junto com o Pai nos céus. This is going to happen, my friend. E isto vai acontecer, meus amigos. Whether you believe it or not, quer você creia, quer não, will not change anything. Não vai mudar coisa alguma. Nothing. Nada. You will wake up in the morning. Você vai acordar de manhã. Or even tonight while you're sleeping. Ou até mesmo hoje à noite enquanto estivermos dormindo. He could return. Jesus pode voltar. Now something wonderful is going to happen. Agora algo maravilhoso vai acontecer. And all of you that are ready will know. E todos vocês que estão prontos saberão. And will hear. E vão ouvir. This is what's going to happen. É isso que vai acontecer, vou dizer. There will be the sound of a trumpet. Vai haver o som da trombeta. Heard around the world. Será ouvido por todo mundo. But the only people that will hear it. Mas o único povo que vai ouvir essa trombeta. Are those waiting for Jesus. São aqueles que estão esperando por Jesus. And when that trumpet sounds. E quando essa trombeta tocar. The Bible says a miracle is going to take place. A Bíblia diz que haverá um milagre.
Because until this happens, porque até que isso aconteça, we cannot go up. We cannot go up.